Vamos tentar ser campeão do Exa Games, Skid Games ou Round 6. Então, já vamos parar de enrolação e bora pro vídeo. Vai! E vai começar. Vambora. Vamos chegar aqui. Vamos lá. Bem-vindo ao Skid Game. Tradução por. Tá. Esse aqui é o primeiro jogo de muitos. É batatinha frita 1, 2, 3. Opa, a gente pode dar um soco em alguém. Olha, eu derrubei. Vá para o outro lado e você estará seguro. Ok. Derrubei você também, cara. Luz verde, bora, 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 bora. Opa. Parei. É isso. Bora, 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 bora. Segue viagem. Segue viagem. Segue viagem. Parei. Ok. Ok. Bora, segue, segue, segue. Vamos, time. Vamos, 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 vamos. Vamos passar em primeiro. Opa, parei. Calma, campeão. Calma. Vamos seguir, vamos seguir, vamos seguir, vamos seguir, vamos seguir, vamos seguir. Vamos seguir. Opa, parei. Ó, oh, tô intacto por enquanto. Eu acho que tem tipo uma taxa de. Como é que é? é... Opa, parei. Acho que tem tipo meio que uma taxa de proteção para evitar que alguém seja morto pelo lag, ok? Opa, parei. Ok, ok. Ok. Eu tô aqui bem na pontinha porque é melhor pra mim, né? Bora lá. Opa, parei. Ok, já vamos passar aqui. Sem te perder esse daqui, pelo amor de Deus, né, cara? Vamos parar aqui. Passei, passei, ok? Passamos aqui. Eita, eita, não vou deixar você passar aqui não Aqui você não passa, amigão Aqui você não passa Opa, opa, eita, eita Eita, que isso Que isso, tá Opa, opa, sai, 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 você também Calma aí O oh, pessoal ali tá, tá abusando ali do, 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 poder Aqui, ó Ele quer sair empurrando os outros Opa, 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 vai, vai passar aqui não Aqui você não passa Aqui você não passa Aqui você não passa, vambora, vambora que isso? Dá pra ser empurrando os outros, cara? Opa, opa, você quer brigar, amigão? Você quer brigar? Então briga, então vai brigar aqui. Então vai brigar. Então vai brigar. Você quer brigar? Você quer brigar? Então cai na porrada. Bora, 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 bora. Você não quer brigar? Vambora, vambora. Você não, não é o corajoso, não. Vambora, vambora. Não é o corajoso não. vambora, vambora. Cai na porrada comigo. Opa, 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 opa. Opa, já vaza aqui, já vaza, né? Já, já vaza, já vaza. Ah, chegaram todos os jogadores. Já, ô. já vaza. Já vaza você também, ó. Vocês. Tá tirando? Você tá tirando? Bora, bora. Vamos lá, família. Vamos nessa. Hum, já é assim, cara? Bem-vindo ao Comeia. Corte o cookie na linha a seguir. Vamos lá. Se o cookie quebrar, você será eliminado. Eu sou 001. Ah, não. Um monte de gente é 001. Pensei que era. Eu era especial. Vamos lá, gente. Opa. Ah, a gente. Só pode ir clicando, ó. Ó, oh, gente. Quando for nesse minigame aqui, vai clicando, beleza? É muito mais fácil do que você tentar ir arrastando e tal. O seu biscoito é quebrar muito mais fácil. Ainda bem que é o um triângulo, né? Imagina se não fosse. Ah, sai, sai, sai você também. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Sai, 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 sai. Isso aí, ó. Oh. mexe com a pessoa errada, não, filhão. Opa, tô. Eita! O cara foi pra vala! Não chore, meu amigo. Calme. eu vou ganhar por você. Eu tenho, eu tenho a certeza disso. Opa, vaza daqui, meu. Ô, oh, vaza daqui, meu. Ô, oh, oh, me solta, me solta. Ô, oh, que isso? Ah, vaza você também, meu. Falta aqui, juiz. Que é isso? Bora, bora. Opa, vamos ver esses cooks. Ok, beleza. Nossa, tamo bem na fita, hein, rapaziada. Tamo bem na fita, rapaziada. Opa, parabéns por chegar tão longe. Eita, bicho. KKKKKJ. É hora de descansar. Hum, vou me esconder. Vou me esconder porque vamos esconder porque vai ter falta. Falta não, ter faca. Ter Recomendo que você forme aliança contra os jogadores. Boa sorte, bons sonhos. Eita, eita. Vaza, vaza daqui, campeão. Nossa. Opa, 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 opa. Não, a gente tem que formar alguma aliança, gente. Calma aí, calma aí. Vamos formar uma aliança, vamos formar uma aliança. Ô, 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 aliança, né? Vamos aqui pra cima. Ah, esqueci. Você ganhará um taco de beisebol para proteções. Eita, rapaziada. Que os mais fortes sobrevivam. Calma aí. Opa, você quer brigar, irmão? Você quer brigar mesmo? É isso mesmo? Opa, opa, opa. Segura, segura a onda. Nossa, tá muito escuro aqui. Opa, opa. O cara tá tentando vir. Ele tá tentando vir mesmo. Rapaziada, que isso? V vamos aqui pra luz. Opa, opa, opa. Calma aí, calma aí. Como é, que, como é que bate com isso aqui? Ah, então eu vou te derrubar, cara. Opa, opa, opa. Que isso, rapaziada? Que isso, que isso? isso? Oh, o cara grudou em mim, cara. Ele não quer me soltar mais. Opa, opa. Vamos jogar no escuro, no escuro, gente. No escuro a gente tem vantagem. Vamos jogar no escuro. Opa, opa, passei por cima. Opa, opa, deixa os caras entrarem em confusão ali. Eu vou ficar suave aqui na minha. Você sabe, né? É poucas, amigas. É poucas. Se os caras virem, ok. Se não virem, beleza. Opa, aqui a gente já tem tá um corredor livre, ó. É poucas time, é, pou... é poucas, é poucas. Se você quer sobreviver, você fica isolado. Se você não quer, você vai pra treta. Eu não quero ir pra treta, e é isso. Olha, o meu não, não agride, ó. Ele não, não tá agredindo os outros. O que tá acontecendo aqui? Bora, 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 bora. Ó, a gente pode empurrar os outros. Eu empurrei um cara ali para ele não vir para cima, mas é aquilo, né? Amigo, é poucas. Deixa o pessoal aí se matando e vamos. E vamos se protegendo aqui. Vamos subir lá em cima. Aqui a gente tem a visão de todo mundo. Se der problema, a gente sai fazendo uns parcozinhos aqui, né? Ó, a gente não pega nem no teto. Beleza, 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 beleza. Opa, opa, calma aí. Opa, amigão, segura a onda. Segura a onda, amigão, segura a onda, ok? Segura a onda, companheiro, Que você não tá sozinho, não. Vambora. É isso, fechou, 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 família, fechou. Fechou, já era. A gente sobreviveu, já. O mais difícil a gente conseguiu que foi sobreviver a esse monte de porrada, porradaria aqui, né? Pancada pra todo lado. Ah, espero que todos... Ah, sai, que isso, que isso, vai agredir mesmo. Vai agredir mesmo. Ah, meu companheiro, mas daí você vai. Vamos, levante-se e prepare-se para o próximo jogo. E não tem gente que se agride, eu pensei que não tava mais contando. Que isso, o pessoal aqui tá ousado. Hum. Nosso próximo jogo é Cabo de Guerra. Eita, família, vamos ganhar isso daqui, hein, família. O botão aparecerá. Aperte ele o mais rápido que puder. Boa sorte que vença o melhor time. Ok, vamos nessa, família, vamos nessa. Vamos ganhar isso daqui. Sem maldade, vambora. Opa, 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 opa. clica, clica, clica. Clica, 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 vambora, vambora, vambora A gente é o roxo, a gente é o roxo, vambora, vambora, vambora Já empurramos um, já empurramos o outro E a gente faz fileira Campeões do Cabo de Guerra Campeão Nacional do Cabo de Guerra Olha como eu tô, tô mal bugado Opa, opa, peraí, dá pra, pra empurrar os outros aqui? Que isso, eu tô bugadaço Meu Deus do céu, vambora família Uma ponte de vidro se estende Diante de você, escolhe o vidro ou certo ou caia. Então, mas o pessoal que tá como? Insanamente insano. Opa, para! Nossa, eu não vou na frente mais nunca, cara. Ah, vamos, vamos embora ah, Não! Meu Deus, por que deixaram o hitbox ligada, cara? Oh, palhaçada isso! Não, é muita palhaçada esse negócio. Olha isso, cara, deixaram o hitbox ligado. Oh. Pode parar, pode parar, pode parar, pode parar, pra parar, pra parar. Não! Meu Deus do céu. Oh, alô, dono do jogo aí. Pelo amor de Deus, como é que vocês deixam a hitbox ligada num jogo desse, cara? Oh, oh, hitbox não, né? A colisão entre os players ligada. Oh. Ah, ali, ali eu vou então vou ficar começar a ficar parado nos vídeos e deixar os outros passar por cima. Não, isso daí totalmente desvantajoso esse negócio. Não, vamos parar. Então, muito obrigado para quem assistiu esse humilde vídeo aqui até o, o final. E, obviamente, que todo mundo seja contra... Ah, essa é negócio aí que pelo amor de Deus, hein? A gente só se deu mal, só se deu mal. Então é isso. Valeu, falou e fui. Até mais. E tchau, falou, fui! Uh! <mulô> <mulô>